Deus tem uma palavra ao seu coração. Senhor, Deus Todo-Poderoso, Ele quer e Ele há de falar com você. Basta que você abra o seu coração, abra os seus ouvidos espirituais, porque o Senhor tem uma palavra para você. Eu, Clarissa Tessio, não sei o que você está passando. Não sei a tua história, não sei o que você está vivendo. Imagino que algumas coisas ao seu ver estão desajustadas. Imagino que algumas coisas na sua vida não estão do jeito que você quer. Imagina que tem algumas áreas da sua vida em que você sente que fugiu do seu controle e que antes você controlava e agora você não controla mais e você tem a sensação que nunca vai voltar as rédeas para sua mão. Algumas áreas da sua vida também que você se sente incapaz de fazer alguma coisa, que você se sente praticamente amarrado, mãos e pés, e você diz, Senhor, não há mais nada a fazer. O que eu posso fazer agora, Deus? A palavra do Senhor hoje vai nos mostrar sobre o que Ele quer de nós no caminho do nosso milagre. Amado, amada do Senhor, todos nós pedimos um milagre ao Senhor. Qual é o milagre que você pede a Deus? Eu peço a Deus um milagre em especial, mas vários outros milagres também eu tenho pedido ao Senhor. O Senhor já fez muitas coisas por mim. Deus já abriu portas onde não tinha parede. O Senhor já fez tantas coisas na minha vida. O Senhor já me curou de enfermidades que a medicina não podia fazer mais nada. Ainda na minha infância, agora, já na minha idade adulta, o Senhor já fez tantas coisas por mim, eu já vi tantos milagres, eu já vi libertação. A minha família, nesses últimos dias, está vivendo um milagre, milagre de transformação, de libertação na vida do meu irmão Sandro Tessio. Os irmãos que acompanham a Rádio Novas de Paz estão vendo o milagre que Deus está realizando na vida do meu irmão, que antes era dependente químico, aproximadamente 30 anos de dependência química. E hoje nós estamos vendo o meu irmão pregando e Deus transformando vidas através da vida dele. E se eu fosse contar aqui milagres, eu talvez não conseguisse terminar até as 10 horas da manhã, contando as coisas que Deus já fez em mim e por mim. E eu sei que você também tem muitos milagres para contar. O que seria de você hoje se não fosse o Senhor na tua vida? Certa vez o salmista disse, ai de nós se não fosse o Senhor. Ai de mim se não fosse o Senhor, não é? Os nossos inimigos já teriam nos engolido vivos, vivos. Quantos livramentos o Senhor já não deu e quantos milagres que você nem sabe para poder contar, milagres que aconteceram na sua vida, na vida dos teus, que você não conta. Mas aí você já se perguntou, Deus, eu tenho pedido outros milagres a ti. Eu creio que ainda vai acontecer muita coisa boa na minha vida, mas até lá, Senhor, no caminho, o que é que o Senhor quer de mim? E eu vou lá em 2 Reis, no capítulo 5 e o versículo 14, e nós vamos meditar aqui na história de Naamã, aquele general leproso que teve que dar 7 mergulhos no Rio Jordão. E a gente aprende algumas coisas aqui e meditando nessa palavra, eu quero estar com você, deixando o Espírito Santo do Senhor nos tocar através do seu poder, o poder que há nas Sagradas Escrituras. Assim ele desceu ao Jordão, mergulhou 7 vezes, conforme a ordem do homem de Deus, e foi purificado. Sua pele tornou-se como a de uma criança. Você sabe que Deus, ele é poderoso para curar da forma que ele quer. Deus é poderoso para pegar o povo lá do Egito e levar para a terra prometida em apenas um segundo, num piscar de olhos ou num estalar de dedos. Deus poderia ter tirado o seu povo da terra prometida e colocado do Egito e ter colocado de imediato na terra prometida, mas não foi assim que Deus fez. Deus fez com que aquele povo circulasse no deserto por 40 anos. E a Bíblia diz por quê? Para humilhar, para provar, para ver o que estava no teu coração, se serviria a Deus ou se negaria ao Senhor. E deixou passar fome, e deixou passar sede.
Mas depois ele fez água brotar da rocha. E depois ele mandou o maná do céu. As roupas não envelheciam. Os sapatos não se rasgavam. Deus, ele diz assim, ó, eu posso. Eu posso, no estalar de dedos, tirar você dessa prova, dessa luta. Eu posso. Em apenas um segundo, eu tenho todo o poder para isso. Mas Deus diz assim, você não pode, nesse momento, estar na terra prometida porque eu tenho propósitos. O Senhor poderia aqui curar Namã também, com apenas uma palavra. Mas não foi assim que Deus quis. Porque ele sabia que precisava, antes de tratar o lado de fora, ele precisava tratar o lado de dentro. Você está entendendo que Deus está falando a você, meu filho? Filha, antes de tratar o que está fora, eu quero tratar primeiro o que está lá dentro. Antes de tratar o que você pode ver, eu quero tratar primeiro o que você não vê. Deus, ele é poderoso para curar com só um mergulho. Deus, ele é poderoso para curar só com uma palavra. Deus, ele é poderoso para fazer mais do que a gente pede, pensa, imagina e espera. Mas Deus, algumas vezes, ele faz de maneira que a gente não consegue entender a intenção dele. Talvez você agora olhe para a sua situação e fica um pouco confuso, dizendo assim, Deus, eu tenho feito tudo buscando o que é correto, sempre me posicionando ao lado da verdade, Senhor. Tu conheces as intenções do meu coração, mas eu não estou entendendo o que está acontecendo. Amado, amada, nós não conhecemos as intenções do coração de Deus. E aí é que é o momento, como diz aquela canção, é o momento do poder da fé. É o momento em que nós precisamos apenas descansar no Senhor e confiar nele. Confiar que ele sabe o que é melhor para nós. Veja, vamos tirar algumas lições aqui dessa palavra e a gente precisa primeiro entender o contexto dela. Aí você pergunta aqui, por que Namã ele teve que mergulhar 7 vezes no Rio Jordão? Por que Deus pediu isso? Bora entender aqui a história. A Bíblia, ela cita Namã. Namã como sendo um comandante do exército do rei da Síria. Namã, ele era um homem muito respeitado no seu país. Ele era poderoso. Ele era um herói de guerra. Porque ele tinha vitórias em batalhas para contar. Se você ver lá em 2 Reis, no capítulo 5, versículo 1, ele não era um qualquer. Mas aí a Bíblia conta que tinha um porém na história de Namã. Mesmo sendo muito respeitado, sendo poderoso, sendo herói de guerra, sendo um vencedor nas batalhas, sendo um comandante do exército do rei da Síria, ele era leproso. Guarde essa palavra, leproso. A Bíblia não explica exatamente em que momento aquela lepra apareceu sobre ele. Naquela época, aquela doença, ela trazia muitas incapacidades para a pessoa. Era uma doença terrível que é causada por uma infecção bacteriana. E acontece o seguinte, essa doença, ela ataca o sistema nervoso e ela desativa a capacidade da pessoa sentir dor. Ela cria uma gangrena em algumas partes do corpo e aí a pessoa vai perdendo aquelas partes do corpo, vai perdendo os pedaços dos membros. Hoje, nós temos algumas maneiras de tratar a doença, graças a Deus. Temos a medicina avançada, mas naquele tempo, o tratamento de hoje não estava disponível para Namã. E naquele tempo, os leprosos, eles eram colocados distante do restante da população para que outras pessoas não pegassem aquela doença. Os leprosos, eles ficavam escondidos, habitando em cavernas,
saíam do seio da sua família porque não existia o tratamento adequado e esperavam morrer distante da família. Uma doença que começava pequenininha com uma pequena ferida, depois se estendia, contaminava o corpo, a pessoa ia definhando. E tinha um negócio ali na cultura daquele povo que era muito doloroso emocionalmente. Quando um leproso, ele se aproximava da população, as pessoas tinham a obrigação de gritar: "Leproso! Leproso!" E certamente era isso que Naamã temia. Em algum tempo, ele ia perder ali o seu cargo, ia perder a família, ia perder o convívio social, e ele precisava se esconder debaixo da sua armadura. Eu imagino aqui que Naamã estava buscando a cura dessa doença com todas as suas forças. Pois bem, você entendeu aí o que estava acontecendo com esse homem. Um comandante forte, vencedor em batalhas, respeitadíssimo, poderoso, mas que tinha uma doença debaixo da sua armadura. Existia uma fragilidade, uma vulnerabilidade que todos os dias dizia para ele assim: os seus dias estão contados. Os seus dias estão contados. Quem sabe você está me assistindo agora. Quem sabe você me ouve agora na Rádio Novas de Paz. E debaixo dessa tua armadura de super-heroína, de super-herói, tem algo que você esconde porque ele dói, porque ele machuca. É uma história que você guarda e que não compartilha com ninguém. É uma ferida. Uma ferida que indica para você que os seus dias estão contados, que a sua história vai terminar em breve e que o final não vai ser um final feliz. Ah, quanta dor, quanta tristeza que essa ferida te traz. Eu quero dizer a você nessa manhã que você está a caminho do seu milagre. Você está a caminho do seu milagre. Toma posse dessa palavra. Essa ferida pode te machucar, pode doer, pode indicar que o futuro não vai ser bom, não vai ser promissor. Não tem coisa boa, não vem coisa boa pela frente. Mas Deus está dizendo nessa manhã a você: eu sou um Deus que cura todas as feridas, seja ela emocional, sejam elas espirituais, sejam físicas também. Eu sou Deus de Naamã, que curo. Agora tem um caminho para o teu milagre, tem um caminho a ser traçado para essa história mudar. A Bíblia fala aqui que existia uma menina israelita escrava lá na casa do comandante Naamã. Essa menina ousada, ela vai até a esposa de Naamã e diz assim: olha, tem um homem chamado Eliseu. Eliseu, ele é profeta do Senhor. Oh, aleluia! Segunda Reis, se você estiver acompanhando, deixa eu voltar aqui na minha Bíblia. Segunda Reis, capítulo 5, versículo de número 3. Um dia a menina disse à patroa: eu gostaria que o meu patrão Naamã fosse falar com o profeta que mora em Samaria, pois ele o curaria da sua doença. Naamã viu que não tinha mais nada a perder. Imagino que ele tinha dinheiro para procurar os melhores médicos e muito provavelmente já tinha o procurado. Quem sabe Naamã até procurou tratamentos alternativos. Quem sabe ele tivesse procurado pessoas que afirmavam curar aquela doença, mas se frustrou. Eu imagino isso, não está na Bíblia.
Eu imagino porque eu faria assim, eu procuraria todos os médicos. Eu acredito que você não deve continuar sentindo dor. A gente ora, mas a gente também tem que fazer a nossa parte, não é verdade? E eu dizer a você, procure um médico, não é sinal de falta de fé de jeito nenhum. Mesmo em relação às doenças psíquicas, as doenças da alma. Eu não defendo apenas o tratamento espiritual. Eu sei que o meu Jesus, ele cura, ele transforma a mentalidade. Mas eu também digo, meu irmão, procura um acompanhamento. É um psicólogo? Vai no psicólogo. É um psiquiatra? Vai no psiquiatra. Quem deu inteligência a esses homens para ajudarem a gente? Não foi Deus? Então procura, vai. Tem medicação para tomar? Toma tua medicação. No dia que o Senhor decidir curar por completo, você vai parar com essa medicação, mas até lá faz tua parte, que Deus está fazendo a dele. Agora não deixa de orar, não deixa de clamar, não deixa de pedir a Deus para trabalhar nessa causa. E se eu fosse na mãe, eu estava atrás de médico para curar aquela doença. Naquele momento, naquele tempo, não havia cura. Não havia os tratamentos que nós temos hoje. Mas o que tivesse de novo, eu estava experimentando. E imagino que Naamã não era diferente. É tanto que quando a menininha israelita diz à esposa de Naamã que tem um profeta, que tem Eliseu lá em Samaria, Naamã, ele corre e vai atrás de Eliseu. Ele vai atrás do conselho daquela menininha, daquela escrava que cuidava lá da casa de Naamã, que ajudava a esposa de Naamã. A Bíblia conta que ele envia uma carta, envia presentes ao rei de Israel e solicita ali ajuda para sua cura. O profeta Eliseu, ele fica sabendo dessa situação e pede para que Naamã fosse trazido até ele. Mas aí o profeta Eliseu, ele nem recebe Naamã, mas ele manda um mensageiro dar um recado a Naamã. Então Eliseu lhe mandou um mensageiro dizendo: ô, general Naamã, comandante, vai, poderoso, influente, vai lá e te lava ou mergulha 7 vezes no Rio Jordão. E a tua carne será restaurada e tu ficarás limpo. A Bíblia conta aqui que Naamã muito se indignou. E ele disse assim: eu pensava que Eliseu sairia, ia ter comigo, pôr-se-ia de pé, invocaria o nome do Senhor seu Deus, moveria a mão sobre o lugar da lepra, restauraria o leproso. Eita! Olha aqui. Deixa eu chamar a tua atenção nesta parte da história. Eu vejo que o orgulho deste homem. Ora, Naamã mandava e desmandava. Bastava ele dizer, vai! Você sabe como é um quartel. Eu cresci... Se você não sabe, vou contar um pouquinho aqui para você. Eu cresci no Colégio da Polícia Militar. Estudei no Colégio da Polícia Militar de Pernambuco. Número 0992, aluna CPM 0992. E eu sei o que é obedecer um superior. Eu sei o que é não questionar. Eu sei o que é prestar continência quando o superior passa. Em sinal de respeito e de submissão à autoridade. Eu sei o que é estar com uma farda bem passada, o cinto, o sapato engraxado, o cinto lustrado, com todos os acessórios do fardamento impecavelmente bem colocados. Meu pai é coronel da Polícia Militar. Eu não segui a carreira militar e nunca dei ordens. Eu recebia ordens como aluna, mas eu também sei o que é dar ordens. Eu via meu pai no quartel, um homem respeitado, um oficial da polícia, quando ele chegava... todos
os subordinados, os que estavam ali em respeito a ele, com a sua patente menor, prestavam continência, entravam em forma. E o comandante, ele diz, vai, e o soldado vai. Ele diz, não, fica aí, o soldado fica aí. O soldado não pergunta, por que eu tenho que ficar aqui? Por que eu tenho que estar aqui no sol quente? Por que que eu tenho que cantar o hino nacional e o hino da Polícia Militar todo dia aqui? Não, ele está lá simplesmente e ele canta, porque ele sabe que tem que cantar e ponto final. Naamã era um comandante, ele tinha um poder. Ele dava ordens. Ele não gostava de receber ordens. Ele era acostumado só a mandar e não a ser mandado. Aí Deus diz assim, esse coraçãozinho precisa ser quebrado para receber o milagre. Eu olho para a Bíblia e vejo Naamã querendo até orientar Deus. Ele quer ser o orientador do milagre de Deus. A Bíblia conta que ele se indignou com o que Eliseu disse. Eliseu disse, Naamã, vai lá no Rio Jordão e mergulha 7 vezes que tu vai ficar bom. Mas ele disse assim, ah, eu pensava que Eliseu ia vir ter comigo, ia se colocar de pé, ia invocar o nome do Senhor e eu iria ser curado. Olha, quando nós achamos que Deus tem que fazer o que a gente quer no momento que a gente quer e da forma que a gente acha que vai ser. Amada, não vai ser do jeito que você quer, não vai ser na hora que você quer e não vai ser da forma que você quer que seja. Você está entendendo? Porque você tem orado, você tem dito, Senhor, faz assim. E se Deus não quiser fazer assim como você está pedindo? E se Deus não quiser fazer assim como você está orando? Você já experimentou orar pedindo, Senhor, cumpra-se a tua vontade. Eu peço assim, Deus. Mas eu coloco diante de ti o meu pedido e te digo, cumpra-se a tua vontade, não a minha. Se necessário for, Senhor Deus, se a tua vontade for completamente diferente da minha, faz. Faz. Porque eu acho que vai ser assim, no estalar de dedos, Deus vai fazer. E se Deus quiser que você chore mais alguns anos aí, hein? Eita! Diga glória a Deus! E se Deus quiser que você sofra mais alguns anos aí, para te dar vitória? E Deus quer, não é porque Ele quer te ver sofrer, não. É porque Ele quer te ver maduro. Ele quer te ver experiente. Ele quer te ver servindo como um canal de bênção para as pessoas e não como um canal de maldição, como você tem servido algumas vezes. Eu trago essa palavra para mim também. Essa palavra é para todos nós. A nossa imaturidade nos faz sermos canais de maldição para as pessoas dentro da nossa casa. Aí Deus diz assim, chora um pouquinho aí, Clarissa, para tu aprender a ser bênção. Deixa doer um pouquinho aí, Maria, para tu aprender a ser bênção. Você precisa ser machucado, José, um pouquinho para tu aprender a ser bênção. Deixar de ser maldição na vida das pessoas. Precisa caminhar, rodar, circular no deserto um pouquinho para tu aprender a ser bênção. Você está entendendo? Não queira ser orientador do milagre de Deus. É uma das coisas que eu aprendo, das muitas coisas que eu aprendo nessa lição. Naamã, vai Naamã no Jordão, porque tu não vai logo? Ah, Eliseu nem me recebeu. Olha aí você choramingando. E olha Deus dizendo a você, não é como você quer. Ah, ainda disse mais. Ainda disse mais. Eu pensei que Deus, que Eliseu ia sair, ia vir até mim, ia invocar o nome do Senhor. E Deus moveria a mão sobre o lugar da lepra e restauraria o leproso.
E outra coisa, deixa eu abrir aqui minha Bíblia de novo. Além disso, por acaso, os rios Abana e Farfá, em Damasco, não são melhores do que qualquer rio da terra de Israel? Será que eu não poderia me lavar neles e ficar curado? Olha ele ainda dizendo mais. Tem rios melhores para eu tomar banho, para eu mergulhar. Eu vou no Jordão, aquele rio lá. Tem dois rios com as águas mais limpas. Lá em Damasco. Poderia ser lá. Olha você dizendo para Deus o que é que Deus tem que fazer. Oh, Deus. Poderia ser assim. Assim era melhor. Assim era melhor. Do meu jeito era melhor. Coitado de mim. Coitado de você. Querendo orientar Deus no caminho do milagre. Aí os oficiais de Namã dizem, ô Namã, bora mudar aí essa mentalidade. Deus está dizendo a você nessa manhã, bora mudar essa mentalidade. Bora fazer o que Deus determinou a fazer. Quem é você para dizer do meu jeito é assim, vai ser assim? Quem é Deus? Quem é você para determinar alguma data para Deus? Para dizer, vai, não vai acontecer. Quem é você? Se Deus disse vai acontecer, você vai ficar no deserto um pouquinho, você vai chorar um pouquinho, você está dizendo que não vai ser desse jeito, mas vai ser do jeito de Deus. Vai acontecer. Você vai chegar ao ponto do desespero, mas Deus não vai deixar te desesperar, porque Ele vai te consolar. Jesus, quando subiu, Ele disse, epa, eu vou, mas eu vou deixar com vocês o Espírito Santo Consolador. Para aguentar você a suportar esses negócios que você enfrenta na vida. Essas dificuldades. O general Namã disse, Namã, bora mudar aí a mente. Em nome de Jesus, como eu estou fazendo hoje com você. Bora mudar esse pensamento. Bora colocar na mão do Senhor. Bora parar de determinar o que você deveria fazer. E o que Deus principalmente deveria fazer. Os oficiais chegaram e disseram, ô Namã, não é difícil não. Aleluia. Se Eliseu tivesse dito alguma coisa difícil para você, você ia fazer, não ia? Eu imagino assim, se Eliseu tivesse mandado você vender todos os seus bens, você venderia, não venderia, Namã? Porque você conquistaria tudo novamente. Ô, Namã, se ele mandasse você pegar aí todos os seus bens, suas vacas, suas ovelhas, seus camelos, seus baús de tesouro aí todos que você tem, que você guarda, e ele mandasse você pagar um médico que o médico ia te garantir a cura, você não faria? Ele só está mandando, Namã, você ir lá no Jordão e mergulhar 7 vezes. Ô, Namã, deixa de ser orgulhoso. Ele disse que você vai ficar limpo. Vai lá e mergulha. Veja, Deus preparando o coração daquele poderoso, influente e vencedor de batalhas. Não era do jeito dele, mas era do jeito que o Senhor determinou. 2 Reis, capítulo 5, versículo de número 14. Aí Namã foi, Namã baixou a cabeça e disse, eu vou. O Senhor só vai trabalhar, amado, amada, quando você disser assim e o teu coração estiver preparado para receber o milagre. Quando você estiver bem quebrado, bem humilde, e disser, tá bom, não é do meu jeito mesmo, o poder não é meu, é de Deus, a glória não é minha, é de Deus. Então desceu e mergulhou no Jordão 7 vezes, e a sua carne se tornou como a carne de uma criança, e ficou limpo, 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 limpo. Olha o teste aqui da fé de Namã. Os 7 mergulhos que lavaram todo o orgulho.
Lá estava Naamã agora, mergulhando nas águas lamacentas do Jordão, lavando ali o seu orgulho, lavando a sua prepotência, lavando o seu coração, reconhecendo que ele não era nada, aleluia, que ele podia dar muitas ordens, mas que ele tinha que obedecer a ordem do Todo-Poderoso. Ei, você pode ser poderoso nessa terra, você pode mandar e desmandar, você pode ser o dono da sua empresa, você pode ter muitos funcionários, você pode mandar e desmandar na sua casa, mas tem um que diante dele você tem que se dobrar, e que se ele disser faça, ai de você se não fizer. Se ele disser mergulhe, ai de você se não mergulhar. Deus, ele usa a humilhação para lavar corações leprosos, corações sujos. Teu coração pode estar sujo, pode estar leproso, pode estar ferido, pode estar precisando urgentemente de um tratamento. E Deus está dizendo, é momento de mergulhar. Deus está falando com você nessa manhã. É momento de mergulhar. E mergulhar fala de depender mais de Deus, de acreditar no que Ele diz. Mergulhar fala de uma disposição em obedecer a palavra, em obedecer a ordem. Mergulha, filho, nas profundezas do Senhor. Aleluia. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Eu vejo aqui Naamã se convertendo a Deus, se arrependendo das suas falhas, dos seus pecados, e agora curado. Curado para a glória do nome do Senhor Jesus. Não vai ser diferente com você. O nosso Deus não falha e Ele não muda.